Olá pessoal, eu deixei de propósito aqui a primeira transparência, que ela já diz bastante sobre o que nós vamos falar. Aliás, deixa eu só informar vocês que isso foi preparado de forma que fique bastante geral, quer dizer, não tem nada muito profundo. Eu diria que é uma grande introdução, vai ser a maior introdução que vocês já viram na vida de vocês no colóquio. Quando acabar a introdução, fala-se um pouquinho de química, porque eu não vou falar química aqui, né? E encerramos, e aí, se quiserem, teremos alguma discussão. Bom, então, o que que essa primeira figura nos diz? Ela nos diz que no espaço cósmico existem fontes de radiação, principalmente fontes ionizantes. Essas fontes de radiação, elas podem ser... Estou vendo que tem umas palavras que não apareceram aqui, mas não tem importância. Estrelas, por exemplo, as estrelas são uma fonte intensíssima de radiação eletromagnética. Mas tem também fontes ainda mais intensas que as estrelas. Se vocês pensarem nas novas e supernovas, é uma fonte enorme de raio-x e raios cósmicos. Então, é dessas fontes que nós estamos falando. Bom, o que que acontece com essas fontes difusas que existem no universo? Elas são emitidas, digamos, isotropicamente. E durante esse seu caminho, elas vão atravessar os objetos que existem no espaço cósmico. Por exemplo, vão atingir planetas, vão atingir asteroides e vão atingir, no nosso caso aqui mais particular, nebulosa. Né? Então, por que a nebulosa? Porque vamos pensar que a nebulosa seja uma nuvem de gás. Então esse gás, ou poeira, esse gás, essa poeira está sendo atravessada por essa radiação, completamente. E ela tem alguma coisa muito especial, é que nós aqui da Terra, que estamos aqui nessa posição, nós olhamos a nebulosa e nós vemos nessa nebulosa pontos luminosos. Esses pontos luminosos são estrelas que estão atrás da nebulosa. Isso significa que a luz daquela estrela tem que atravessar a nebulosa para chegar até os nossos olhos. E é esse que é o ponto crítico dessa observação. É que graças a essa luz das estrelas que estão atrás da nebulosa, nós podemos fazer espectroscopia ótica. Esse é o ponto chave. Então, vou ser um pouquinho mais explícito. Com a resolução que os nossos telescópios têm hoje, vocês estão vendo que se pode fazer essas fotografias lindas. Eu posso ver uma estrela aqui, outra estrela lá, outra estrela lá. Vamos imaginar que essa estrela não esteja atrás da nebulosa. Então eu faço a espectroscopia ótica dela. Aí eu jogo o meu espectroscópio e olho uma estrela que esteja ali atrás da nebulosa e comparo os dois espectros e vejo que são diferentes. Dito ainda, outra vez e com mais ênfase, com a resolução que temos hoje nos telescópios, nós podemos selecionar uma pequena área da imagem e fazer a espectroscopia ótica dela. E nós podemos varrer aquele objeto e podemos ir seguindo o que que a espectroscopia ótica nos fala. E essa espectroscopia ótica, ela difere de ponto para ponto. Então isso é uma fonte enorme de informação. E é talvez uma das pouquíssimas maneiras que nós temos de conhecer o universo, graças à radiação eletromagnética. As outras formas de formação são complicadas, por exemplo, íons.
demora muito para chegar até nós, demora uma enormidade. Então, e modifica muito facilmente no caminho. Então, a espectroscopia ótica, ela é um instrumento fundamental nesse tipo de observação. Então, é disso aqui que eu vou falar hoje. Repetindo, essas fontes de radiação que são fótons. Infelizmente, não sei por que não está aparecendo aqui algumas cores. Tem um filtro aqui. Mas está escrito aqui, vocês não estão vendo, raios cósmicos, elétrons. Bom, elétrons está aqui. E essas radiações ionizantes, elas estão promovendo uma química nesse material aqui. Quer dizer, a química é feita por essa, é induzida, né, por essa radiação ionizante. Isso é um processo. E a maneira analítica de verificar esses processos é utilizar uma estrela que está atrás e fazer espectroscopia ótica. Tá bom? Agente de produção da reação química e método analítico para observar aquele processo. Então é disso que nós vamos falar aqui. Bom, então, de novo, aqui está escrito em vermelhinho, mas o vermelho parece que não gosta aqui. A interação de raios cósmicos, de elétrons e de radiação eletromagnética com nebulosas gera diversos fenômenos físicos químicos lá. Por exemplo, ioniza átomo, ioniza molécula. Dessorve, se bate num grão de poeira, vocês têm uma dissorção de nêutrons ou uma dissorção iônica. Vocês podem ter uma mudança de fase. Eu posso amorfizar ou cristalizar um determinado elemento sob bombardeio. Pode-se promover uma dissociação molecular. Uma molécula que esteja lá, ela vai se dissociar sob a ação daqueles agentes ionizantes. E pode, finalmente, fazer reações químicas. Então, esses processos físicos químicos, eles estão ocorrendo a todo instante, eles vêm ocorrendo há 10 bilhões de anos, e agora nós estamos na situação de tirar uma fotografia desse processo e tentar descobrir como é que essas coisas ocorrem no universo. Então, aliás, essa figura que está aqui, ela é um zoom da anterior. Se vocês pegarem aqui um quadradinho aqui, é esse quadradinho aqui. Vocês têm aqui todas as estrelas que estão por trás. Então, vocês notem, nós estamos falando de milhões de estrelas. É muita informação, muita informação. Como estudar esses processos? De duas maneiras principais. Ou eu sou astrônomo e tenho um telescópio e eu vou então dirigir o meu telescópio para aquela estrela, para aquela nebulosa, e vou fazer a minha espectroscopia ótica com o telescópio, nas diferentes faixas, do rádio até o raio-x. Ou, outra opção, eu não sou astrônomo, e nós tentamos fazer simulações em laboratório com análogos. O que significa com análogos? Significa a coisa seguinte: o fenômeno físico é o mesmo que acontece na nebulosa a 1 bilhão de anos-luz daqui ou no laboratório no andar de baixo. Mesma coisa. A física, a química, elas são as mesmas. Então eu posso simular no laboratório aquilo que nós imaginamos que esteja ocorrendo no espaço. Ou seja, nós podemos criar um raio cósmico no laboratório, nós podemos criar uma luz ultravioleta e nós vamos ter as técnicas analíticas de uma maneira muito mais confortável no laboratório do que aquela que o astrônomo tem. A única coisa que o astrônomo pode fazer é espectroscopia ótica. No laboratório você pode fazer espectrometria de massa, você pode fazer cromatografia. Então é uma coisa mais rica e mais prática e mais rápida. Mais rápida. O que significa mais rápida? É que os fenômenos cósmicos, eles precisam 1 milhão de anos para ocorrer, porque tem um certo fluxo.
Se eu faço no laboratório a mesma experiência com um fluxo mil vezes maior, significa que eu estou fazendo a química mil vezes mais rápida e eu posso ver uma evolução que eu não posso me dar o luxo de ver no espaço, porque no espaço eu não tenho mil anos para ficar observando aquele objeto. Então, essas simulações em laboratório, elas são também muito ricas e elas vão então complementar as observações astronômicas e mais ainda, nós podemos comparar ambos os resultados. Bom, então eu vou falar um pouquinho da primeira, para que vocês saibam o que está sendo feito. É muita coisa, principalmente agora no século XXI. E depois eu vou falar da segunda parte, que é a coisa que nós fazemos. Então vamos lá. Vamos fazer uma visita ao Chile. Se vocês olharem esse mapa, ele é verde, mas tem uma região mais ou menos branca aqui. Essa região mais ou menos branca é a região mais seca do mundo. É a região mais seca do mundo. Além dela ser seca, ela está nos Andes, ela é alta. E além de estar nos Andes e estar alta, ela é longe de qualquer cidade grande. Então, isso para observação astronômica é perfeito, porque a água interfere muito nas observações. O fato de ser alta, a atmosfera interfere menos. O fato de não ter cidade perto, não tem luz, não tem poluição. Então, essa região aqui, eu diria que é a melhor região do mundo para fazer observação astronômica. E não sou eu que está dizendo isso, são todos os americanos e todos os europeus que já estão lá há 40 anos fazendo isso. Por exemplo, aqui tem um quadradinho, um retângulo na verdade, e tem uma cidade chamada La Silla. Desde 1960 tem um conjunto de telescópios, tem uma centena de telescópios ali, uma centena de grandes telescópios. Então tem aqui um conjunto de telescópios. Esses telescópios, eles têm um diâmetro da ordem de 4 metros, é maior que Palomar, acho que são 100 polegadas, bom, é por aí. Há 50 anos que eles estão fazendo observação lá, e esse conjunto todo, ele tem esse nome, ou seja, é a comunidade europeia que administra esses observatórios. E aqui em cima, um pouquinho mais ao norte, está fora da foto, tem um lugar chamado Cerro Paranal, a 2.635 metros de altura, que tem talvez os 4 maiores telescópios da atualidade. Esses 4 telescópios, por que são 4? Porque eles queriam um diâmetro maior do que 4 metros, mas aí começa a ficar muito difícil. Então, eles fazem 4 telescópios para somar, e os 4 telescópios eles vão juntos para adquirir dados. Quer dizer, você dividiu o telescópio em 4 partes e fez 4 diferentes. Então, para vocês terem uma ideia, são 4 de telescópio de 8 metros de diâmetro. É uma área enorme. E está funcionando desde 98. Ele chama Very Large Telescope, VLT. Então esses são os europeus. Os americanos também não querem ficar atrás. E um pouquinho na mesma região, vocês têm esses três centros, né? Tem o Cerro Tololo, é 2.000 metros de altura. Vocês podem ver também que são muitos telescópios. Tem esse outro aqui, e tem esse, muito interessante, ele é chamado Gemini Sul. Por que é Gemini Sul? Porque ele é irmão gêmeo de um outro telescópio que está no Havaí, que é o Gemini Norte. E esses dois telescópios idênticos, eles são controlados remotamente, e eles olham com uma base enorme do Havaí até o Chile, eles olham sempre para o mesmo lugar. Então, eles são dois olhos, como nós. Então, eles têm uma visão estereoscópica do universo. Então, extremamente interessante para você medir distância, né?
aquele dedo que a gente põe assim, qual é a distância do meu dedo? É o olho é que me diz a distância dele. Então vocês notam que cada um deles, mais ou menos, tem uma especialidade. Então esse aqui é o Gemini Sul. De novo, são tipicamente 4 metros. E tem esse outro aqui, que chama Alma, é um nome bastante sugestivo para você olhar o céu, né? Levou 20 anos sendo construído. Ele começou a operar, se eu não me engano, ano passado, 2013. E ele é feito de radiotelescópio. Quer dizer, agora nós estamos numa outra faixa do espectro magnético, nós estamos na onda de rádio. E como a gente tem dois ouvidos, eles acharam que era melhor ter 66 ouvidos. E esses 66 ouvidos, eles podem caminhar no espaço de uma maneira programada. Podem ser que eles estejam todos na mesma direção ou não. Então, agora nós já estamos na faixa do milímetro. É completamente diferente a informação de que esses telescópios nos dão. E se vocês olharem com algum cuidado, vocês vão ver alguns círculos aqui. O que são esses círculos? São bases do telescópio. Então, significa que são 66 ouvidos, mas eles têm ali 120 posições. Eles simplesmente pegam a antena e levam para lá e mudam a configuração. Então, dependendo daquilo que você planeja ver, você pode colocar o seu ouvido numa ou naquela posição para ver aquilo. Então, vocês vão ver interferências, coisas desse tipo. 1,4 bilhões de dólares, que é o custo desse conjunto de radiotelescópio. Então, qual é a mensagem que eu estou passando para vocês? Que nas últimas décadas, a astronomia, a astrofísica, ela teve um desenvolvimento fantástico. Teve a época da física nuclear, e agora a gente está vivendo na física a época da astrofísica. Muito dinheiro envolvido, muitos laboratórios de diversas nacionalidades, e são programas internacionais, né? O Brasil também participa desses projetos. Bom, com tanta artilharia, o que a gente vê? Infelizmente a luz aqui não está dando um contraste, mas são fotografias belíssimas que vocês podem ver pela internet. Tem aqui o ano em que elas foram tiradas, e realmente é fantástica. Se vocês fazem uma ampliação dessas fotografias, vocês vão ver que a resolução é incrível, o detalhamento é incrível. Vocês veem aqui esse círculo, né? esse pneu de expansão, o que significa isso? Talvez teve uma supernova aqui que explodiu. Por que essa nebulosa tem essa fórmula, ou aquela ali tem aquela lá, e por aí vai. Quer dizer, para os astrônomos isso é realmente uma fonte enorme de informação. Aqui é o VLT, e esse aqui foram tirados com Alma. Bom, por que a gente tem tantos telescópios? Essa figura aqui tenta resumir essa pergunta. É o mesmo objeto, são 6 fotografias tiradas com o mesmo objeto, com 2 telescópios diferentes e com faixas de onda diferente. E vocês veem que elas são diferentes. Então, na luz visível, você vê isso aqui. No infravermelho, infelizmente a fotografia aqui não ficou legal, mas você vê só um pedacinho ali, então você está tendo uma informação de onde estão saindo essa radiação, que não é de toda ela, que pode ter uma nuvem na frente da nebulosa. Se você vai na onda de rádio, você chega à conclusão que tem 2 temperaturas diferentes, eles estão até dando a interpretação que na verdade são 2 nebulosas colidindo. Porque cada nebulosa tem uma característica diferente da outra. Então, o que as duas estão fazendo junto? Bom, nesse momento elas estão colidindo e a gente teve essa sorte de tirar a fotografia nesse instante.
Se vocês vão para a onda de rádio, isso aqui é luz síncrotron, mas luz síncrotron de baixa energia. Diferente de raio-x, onde então você tem luz síncrotron de alta energia, porque aqui você está vendo os elétrons que são relativísticos. Aqui os elétrons não são relativísticos, não, assim. Então, são duas informações diferentes. E se eu olho daqui para cá, eu posso ver um jet aqui que eu não vejo lá. Uma fotografia foi tirada com Hubble, que está fora da atmosfera, e o outro foi tirado com um grande telescópio, mas na atmosfera. Então, os fótons são diferentes. Essa emissão radial eu também vejo aqui, são então, coisas que estão saindo no eixo da nebulosa, que ela gira assim, mas a emissão ela é axial. Bom, então, muita informação. As formas são interessantes, as cores são belíssimas, mas o interessante é que nós também vemos aqui entre aspas, nós vemos átomos. Elas não são apenas objetos que tem lá e que tem uma dinâmica. Elas são constituídas por átomos. E esses átomos a gente vê como? É só lembrar que se vocês têm uma excitação atômica, vocês têm raias. Então tem lá o alfa-beta, o H-alfa, hidrogênio-alfa, o hidrogênio-beta. A gente sabe exatamente quais são as frequências e vai procurar essas frequências aqui e vai descobrir que essa luz azul que aparece lá é uma dessas transições, e isso coloca em evidência que tem oxigênio lá. Ou se você está na faixa do visível, tem uma bola aqui, é o hélio, porque o hélio tem uma raia lá. Então, além de ver a dinâmica, as formas, eu posso ver também os elementos químicos que estão lá, quer dizer, a distribuição de elementos químicos. Então é mais informação. Essa aqui é uma nebulosa que chama capacete de Thor. Então você vê que tem duas asinhas, está aqui o capacete, está ali ele, né? Uma pessoa conhecida aqui dos jovens. Se vocês agora fazem um zoom ali no capacete do Thor, vocês veem essa beleza que está aqui. Então isso aqui é uma bolha azul. E olha só a quantidade de estrelas por trás da bolha. Então você pode escolher a estrela que você quiser para fazer aquela análise espectroscópica. E você vai ver que com essas raias que aparecem no seu espectrômetro, o que é que está vendo ali. Então eu estou sabendo das coisas. E agora isso vai para modelos e vai para a gente entender como é que isso pode estar ocorrendo lá. Só uma pequena revisão, eu sei que vocês já estudaram isso, mas é para lembrar que o Newton, em 1671, já tinha feito a decomposição do espectro solar. Está aqui ó, o espectro famoso. Algo como 150 anos depois, outra pessoa, Fraunhofer, ele verificou que se esse gás aqui, ao invés de ser o gás quente, né, que é o corpo negro, se eu colocasse um gás frio na frente do gás quente, ia aparecer algumas raias, que foram chamadas corretamente de raias de absorção. E essas raias de absorção, bom, foi possível identificar, então está aqui o H-alfa de novo, o H-beta de novo, a gente sabe exatamente qual é o comprimento de onda dela, o sódio amarelinho. Então, perfeito, isso como técnica analítica já era conhecido em 1820. Bom, o que mais? Uns 30 anos depois, Kirchhoff e Bunsen desenvolveram o famoso bico de Bunsen, fizeram lá um joguinho e descobriram que eles poderiam colocar um elemento químico na chama do bico de Bunsen e saber através de um prisma qual é o elemento que estava lá. Né? Então está aqui o exemplo da raia do sódio, se eu coloquei sódio no bico de Bunsen. Perfeito, foi um avanço na técnica. Alguns anos depois, você vê que isso aqui é 56, 68, vocês devem saber da história,
alguém descobriu que existiam raias que nunca tinham sido vistas aqui na Terra. Aí concluíram que aquelas raias que apareceram no Sol era de um elemento não conhecido, chamado hélio, exatamente por isso. Então a espectroscopia óptica nos deu essa interessante mensagem. Já no século XX, quer dizer, mais uns 30 anos ou 40 anos depois aqui, o Doppler verificou que essas linhas não eram imutáveis. Dependendo da estrela que ele olhava, essas linhas mudavam. E ele fez uma interpretação brilhante que esse desvio aqui era devido à velocidade da fonte. Então, se a fonte está afastando, você tem um desvio para o vermelho. Se a fonte está aproximando, você tem um desvio para o azul. E o mais interessante é que esse desvio aqui, que poderia ser medido com muita precisão, ele só depende do próprio comprimento de onda multiplicado pela velocidade da fonte dividida por C. Ou seja, é um velocímetro. E aí descobriu, eu botei aqui, o início da cosmologia moderna. Porque as estrelas se movem muito devagar e a gente não tem tempo para ver o que elas vão fazer depois de um certo tempo. Mas se eu tenho uma maneira de tirar a velocidade delas, eu tenho agora já a dinâmica delas. Então, aí que apareceu toda uma outra astronomia. Eu tenho uma distribuição de velocidade da galáxia. Eu posso olhar para uma galáxia e ver que tem uma estrela que vai e a outra que vem. E eu concluo que a galáxia está girando, porque eu posso ver isso ponto a ponto. Então, essa é uma astrofísica moderna. Eu não preciso ver a Via Láctea girando para saber que ela vai dar a volta em 1 bilhão de anos. Eu sei pela velocidade, igual a multa que a gente recebe na estrada, basta um flash do policial, ele não precisa saber que a gente andou um intervalo de tempo muito grande para mandar a multa. A velocidade é local. Então, isso aqui é uma espécie de resumo, mas o ponto principal ainda é aqui. É que, além do desvio da velocidade, esse desvio é sensível ao ambiente químico. Então, dependendo de onde a molécula está, aquela raia também anda. Então, isso foi usado, obviamente, na química. E ela, como que ela é usada na química? Você primeiro precisa descobrir quais são as raias das moléculas, onde é que elas estão, e depois você coloca aquela molécula num outro ambiente e aquela raia muda. Muda de forma, muda de posição, e você então fica sabendo informações sobre a estrutura cristalina, por exemplo. Ou se tem perto dela uma outra molécula, ou a temperatura dela, ou se ela é amorfa, enfim. Aqui então começou de novo a espectroscopia óptica a nos dar muita informação. Informação essa que o astrônomo vai usar para o espaço. Então, na hora que ele vê lá uma raia que tem Andrômeda, ele já vai saber que aquela água que está lá é gelo. Porque se não fosse gelo, o espectro óptico dela seria diferente de um gás. Então, são muitas informações que vão sendo coletadas. Bom, então mais ou menos é isso que a gente faz. A gente vai procurar essas linhas, no nosso caso no laboratório, e o astrônomo procura no espaço. Então, além das formas interessantes, nós também vemos as moléculas. Esse aqui então é um exemplo em que cada uma dessas linhas aqui, que foi vista nessa estrela, mostrou que esses elementos químicos estão lá na estrela, naquela estrela. Se você pegar uma estrela vizinha, ela não tem mais o açúcar. Bom, então a coisa está ficando realmente interessante. Tem estrela doce e estrela não doce. Ótimo. Já se pode escolher qual é a estrela que eu vou estudar. Essa estrela está a 400 anos-luz daqui. Então vocês imaginam, a luz, ela demorou 400 anos para me dar a informação que a estrela é doce. É impossível ter essa informação de outra forma. A gente não conseguiu ir a Marte.
Imagina 400 anos-luz daqui. Então, realmente é fantástico o que a astroquímica, a astrofísica, ela nos estão revelando sobre o universo que nós vivemos. Isso aqui é um resumo que já tem uns 20 anos, mas é a relação de todas as moléculas que já foram identificadas no espaço. Então, vocês estão vendo, é pouca em relação às moléculas possíveis, mas já é aí uma centena de moléculas e algumas delas com relativa estrutura, né, como o benzeno aqui. Então, esse é o tipo de moléculas que você pode dizer, olha, aquela estrela, na periferia daquela estrela tem benzeno, na periferia daquela outra estrela tem glicina. Bom, interessante. Então, são informações que estão chegando sobre o nosso universo. E agora, então, começam a aparecer umas questões relevantes. Como essas moléculas foram formadas? Porque se vocês partilham da ideia do Big Bang, que teve aquela explosão, que começou formando o elétron, e depois o próton, e depois o nêutron, e depois o átomo, e depois a molécula, como é que eu chego na glicina? Então, tem uma evolução aí que a gente gostaria de descobrir. Faz parte da astroquímica. Como que a glicina apareceu no espaço a partir do Big Bang? Humanamente interveio nesse processo. Esse é um processo natural que aconteceu e que continua acontecendo. Bom, se essas podem ser formadas, será que outras mais complexas podem ser formadas? Por que que para aqui? Parou aqui porque eu não tenho os instrumentos necessários para ver essas moléculas mais complexas, porque elas são menos abundantes. Então, precisa talvez aí mais algumas décadas para aumentar aquela lista lá de cima. Será que vai ter proteína no espaço? Formada naturalmente? Por que não? Por que que a proteína que nós temos teve que ser formada aqui na Terra? É só a Terra que é um reator de proteínas? Uma boa pergunta. Se não for só a Terra que gera proteína, aí vem aquela famosa perguntinha, por que não tem ET? A gente sabe que não tem ET perto da gente, mas longe não sabe. Bom, e se ela foi formada, quem formou? Foram os elétrons? Foram os raios cósmicos? Foi o ultravioleta? Qual foi o processo? Essa é uma pergunta acadêmica, mas muito interessante também. E depois, como é que a gente pode verificar isso? Será que a gente pode fazer isso em laboratório? E já que a gente não tem tempo para observar no espaço essa evolução, será que a gente pode simular isso com análogo? Então, essas são as perguntas, digamos, que são feitas a nós. E esse nós aqui inclui vocês. Alguns de nós vão responder algumas dessas perguntas, mas muitas outras perguntas, se não essas, vocês é que vão ter que responder. Porque vai ser a geração de vocês, com novos conhecimentos, com outras técnicas analíticas, com equipamentos mais sensíveis, é que vão ter as condições necessárias para esse tipo de resposta. Então, essas perguntas são as perguntas para vocês. Bom, eu aqui agora vou me limitar a essa primeira linha e vou falar um pouquinho de raios cósmicos, uma questão de tempo. Eu ainda estou na introdução, vocês perceberam. Bom, então o que eu vou falar? Um pouquinho de raios cósmicos. Eu botei aqui astrofísico-química para ficar bem familiar para todo mundo. Né, Gerson? Cabe todo mundo aqui dentro. Então, algumas transparências sobre o que são raios cósmicos, só para ter certeza que nós estamos falando a mesma coisa. Vou contar uma historiazinha rápida de raios cósmicos, que é longa, bonita, mas tem a ver com Rio de Janeiro, por isso que eu vou falar um pouquinho. Depois vou, nenhuma transparência, dizer quais são os sólidos cósmicos. O que é sólido cósmico? Um meteorito, um asteroide. Meteorito já caiu, o asteroide está lá em cima.
Um asteroide é um sólido cósmico. Um cometa é um sólido cósmico. Então, quais são esses objetos cósmicos? E, finalmente, qual é a interação de um com o outro? Quer dizer, como que o raio cósmico interage com o objeto cósmico? Então, eu já estou começando a me aproximar da palestra. Estou começando a me aproximar. Então, o que são os raios cósmicos? São partículas muito energéticas. Partículas pequenas, elementares. A energia deles é uma faixa enorme. 10 a 3 eletronvolts é uma espécie assim de mínimo, um keV. Esse é o mais vagabundo dos raios cósmicos, um keV. O mais chique é 10 a 22 eletronvolts. Se vocês se lembram, a carga do elétron, e se vocês se lembram o que é um joule, vocês vão ver que isso aqui são muitos joules, um quilojoule. Então, uma partícula, um desses raios cósmicos, quando bate no objeto, transfere um quilojoule ou um quilojoule. Isso é suficiente para vaporizar, sei lá, uma xícara de café. Uma única partícula. Ainda bem que elas são raras, porque elas são extremamente energéticas. Então você vê que é uma coisa perigosa. Elas são elétricas, elas têm trajetórias aleatórias, os raios cósmicos estão cruzando todo lado. Elas são constituídas por prótons e por partículas alfa. Então você vê que quase 90% dos raios cósmicos são prótons e 10% são partículas alfa. Então, hidrogênio e hélio. Não é por acaso. Isso, eles são os constituintes do universo, basicamente. E o que sobra, você tem aqui alguns núcleos que infelizmente não dá para ver, mas tem elétrons, tem íons, e aqui são os íons. Então você tem carbono, oxigênio, vai até o ferro e para por aí. Então isso são os raios cósmicos. Então essas partículas vão produzir raios cósmicos secundários, que são os pios, os mésons. Então tem aí toda uma história, e que na Terra, por exemplo, quando elas caem, elas vão produzir as auroras boreais. Então são essa que é a origem da aurora boreal. Bom, eu nunca vi uma, só vi em fotografia ou no YouTube, e são lindas, mas está aqui a origem. E também podem ser negativas, quando tem uma explosão lá no Sol, as telecomunicações aqui na Terra entopem. São eles os responsáveis também. Então, a gente tem que estar de olho. Rapidamente, de onde que eles vêm os raios cósmicos? Bom, a maior parte vem do Sol. É por isso que eles são chamados de vento solar. Eles são intensos e de baixa energia. Baixa energia nessa escala. Depois tem outros que são chamados galácticos. O nome está dizendo, ele vem fora do sistema solar. Eles são mais raros, mas são muito mais energéticos que o solar. E depois tem os extragalácticos. Os extragalácticos são extremamente raros, é o raio cósmico OG, é o projeto OG. E eles vêm de outras galáxias. E são esses que são aqueles que têm os quilojoules. Bom, eu não vou entrar mais em detalhe, mas é só para dizer que raios cósmicos é uma palavra muito ampla e que ela engloba várias partículas de várias energias e de várias origens. O que tem de interessante ocorrendo nesse momento? Tem duas sondas chamadas Voyagers, Voyager 1 e Voyager 2. Uma foi lançada em 77, a outra foi lançada no mesmo ano. E acontece que neste ano, elas estão atravessando os limites do sistema solar. Quer dizer, pela primeira vez na história, o homem está tendo uma informação original. Ela está vindo de fora do sistema solar. Então essas sondas que já viajaram... Bom, vocês podem fazer a conta de quantos
de quantos anos elas estão viajando e de quanto que elas já percorreram, para elas chegarem lá com ainda energia para nos mandar informação, teve todo aí um truque. Eles hibernaram os satélites para não gastar energia, e agora que eles estão chegando lá, eles estão ligando algumas coisas. Esse algumas coisas é um detetor de raios cósmicos e um transmissor mandando a informação para cá. Então a gente está conseguindo ver coisas sem interferência solar. Então, é interessante. Está aqui a fotografia dela e são duas. Isso que vocês estão vendo aqui é a distribuição de raios cósmicos. Talvez vocês não consigam ler porque está pequenininho, mas aqui o hidrogênio, o hélio, o carbono, o oxigênio, o neônio, magnésio, silício, vai até o ferro. E essa escala aqui, pasmem, ela começa no Jeve. Ela começa no Jeve e passa pelo Teve, Tera, e continua. Então são partículas extremamente energéticas, extremamente energéticas. E a pergunta que está por trás disso é: o que que elas estão fazendo no universo? Em particular, no contexto aqui, qual é a química que elas induzem? O que que acontece quando uma partícula dessa atravessa um gelo? Qual é as reações químicas que elas provocam? Então, no contexto fica essa pergunta. Bom, aqui um pouquinho sobre a história. O raio cósmico foi descoberto em 1936. Victor Hess é um austríaco. Ele botou um detector de radiação e subiu no balão e verificou que à medida que ele ia subindo, as radiações aumentavam. E, bom, depois eles procuraram descobrir de onde que ela vinha, descobriram que ela não vinha de baixo, não vinha da Terra, mas elas vinham de cima. Aí o nome raios cósmicos foi natural. Bom, ele ganhou um prêmio Nobel em 1936 por causa disso, e o interessante é que esse aqui é um padre, Padre Rosa, ele foi o fundador da física aqui da PUC. E o Padre Rosa fez o doutorado com Hess. Então ele foi para Innsbruck trabalhar com Hess. E ele era a pessoa que tinha que subir a serra, o morro que tem lá em Innsbruck, que é muito alto, para trocar os detetores, para, não sei se diariamente, uma vez por semana, para fazer o estudo dos raios cósmicos. E em função... O doutorado dele está ligado com raios cósmicos, depois ele voltou aqui para o Rio e fundou o Instituto de Física, e é claro, o raio cósmico estava na cabeça dele quando isso começou. Mas teve um outro alemão chamado Bernhard Gross, que em 1933, então você vê que aqui ele fez o doutorado dele em 37, 30, 34, 37. Em 1933, esse alemão veio para o Rio de Janeiro e ele também estudava raios cósmicos. Ele estudava raios cósmicos aqui num lago que é chamado Lago Constance. Ao contrário do outro que subia no balão, ele descia dentro d'água para ver até onde os raios cósmicos poderiam ser detectados. Bom, outra maneira de ver de onde que vinham os raios cósmicos. Então ele veio para o Brasil e foi ele que fez o primeiro trabalho de raios cósmicos no América Latina. Ele estava trabalhando lá, veio para cá. Bom, vocês notam que tem, por esses anos aqui tem uma história de guerra aí no meio, não vou entrar nesse detalhe. Mas no mesmo ano, ou quase no mesmo ano, São Paulo resolve fundar a USP. E quando funda a USP, funda com um espírito um pouco diferente do que aconteceu aqui no Rio de Janeiro. Eles resolveram fundar uma universidade no estilo europeu. Então eles foram na Europa buscar pesquisadores para começar a trabalhar aqui. Então foi quando vieram esses personagens aqui, vieram da Itália, e eles foram, digamos, os fundadores do Instituto de Física da USP. E o César Lattes foi aluno deles. E o César Lattes depois quase ganhou o prêmio Nobel, quase, quer dizer, a equipe ganhou, mas não ele.
ele veio aqui para o Rio e fundou o Centro Brasileiro de Pesquisa Física em Botafogo. Então vocês notem que o Rio de Janeiro e São Paulo, eles tiveram bastante no início da pesquisa dos raios cósmicos, e a razão é que era uma pesquisa barata. Os detetores eram baratos e não se tinha que ter grandes máquinas ou grandes coisas, que o Brasil não tinha essa condição, como os Estados Unidos e a Europa. Então a física de alta energia, ela começou aqui no Rio, em São Paulo, por essas circunstâncias. Então está aqui o Vitor Rez, a medalhinha dele, e o padre Rosa. Thomas foi um padre que também veio para a PUC depois, e que ele trabalhou com o Rez, ele foi aluno do Rez, que por causa da guerra foi para os Estados Unidos, e ele foi aluno de doutorado do Rez nos Estados Unidos, e resolveram fazer um time aqui, e ele foi a pessoa, diria assim, que começou a fazer o levantamento da radiação no Brasil todo. Ele tinha um avião, tinha um carro, ele ia mapeando a radioatividade natural. Então foram descobrindo coisas, Guarapari, por exemplo, não se conhecia nada. A radiação era um grande mistério e ficou famoso depois da guerra por causa das bombas nucleares. Isso aqui, década de 60, eu estou falando. Bom, então eu acabo com a minha história aqui. Assim, César Lattes. O César Lattes foi para Bolívia e nesse laboratório aqui ele colocou as emulsões nucleares dele para detectar os raios cósmicos e foi o descobridor de um deles. Rapidamente, bom, aqui vocês têm a tabela periódica. Mas o que talvez não tenha nessa tabela periódica é a abundância. Abundância, acho que não tem. Tem outras informações aqui, tararara, mas a abundância não tem. Mas a abundância está aqui e é muito interessante ver isso pelo menos uma vez na vida. A abundância, ela está em escala logarítmica. Número atômico, abundância, log. E vocês notam que de longe o hidrogênio e o hélio dominam o universo. Isso é abundância no universo. Depois vocês notam coisa interessante: lítio, berílio e boro, a natureza não gosta deles. Patinho feio. Mas gosta do carbono, do nitrogênio e do oxigênio. Haha, haha. Depois tem o flúor, que não gosta muito, e depois tem o hélio, que é nobre, o neon, que é nobre, o argônio, que é nobre, e que também não gosta de reação química. Vocês sabem melhor que eu disso. Bom, para ficar nos elementos mais abundantes do universo, me sobra o hidrogênio, o carbono, o nitrogênio e o oxigênio. Esses quatro elementos aqui. E não é por acaso que talvez esses quatro elementos, eles representem, aí eu vou dar um chute, 98% da química. Muito importante, eles estão em quase tudo. E eles vão fazer naturalmente esses gases e depois vão reagir entre si, fazendo esses outros compostos, que pelo fato do universo ser frio, com exceção das estrelas, esses gases vão constituir os gelos astrofísicos. São os gelos que vão estar nos cometas, os gelos que vão estar na superfície de Marte, os gelos que vão estar dando volta na Terra e por aí vai. Então os gelos todos são esses gases que foram formados dessa forma, porque esses são os elementos abundantes. Os outros elementos que também estão no raio cósmico são aqui o magnésio, o silício, enxofre, cálcio e ferro. Esses são importantes para fazer os asteroides. Então, se você pega o magnésio, o silício, o enxofre, você vai fazer os silicatos, você vai fazer os sulfatos, que também são abundantes no espaço. Mas a razão, ela está aqui. Porque eles são abundantes, eles estão no espaço. E, finalmente, vocês têm aqui uma espécie de uma queda exponencial, mas tem dois elementos que se destacam, que são o ferro e o níquel. São extremamente importantes em astrofísica. O ferro e o níquel são o núcleo da Terra, o núcleo do Sol, o núcleo das estrelas.
porque eles são pesados, eles vão lá para o centro e, apesar de muito menos abundante que os outros, eles são pesados e eles são importantes, eles que vão dar a massa de vários objetos. Bom, no Rio de Janeiro, aqui pertinho, né, tem o Bendegó, que é praticamente ferro puro. Praticamente ferro puro. Mostrando que ele deve ter vindo do núcleo de uma estrela, porque o ferro é formado no núcleo das estrelas. Então a estrela explodiu e jogou um pedaço de ferro que caiu aqui na Bahia e depois o Pedro II mandou trazer aqui para o Rio de Janeiro. Então é outro elemento sólido. Vou para o meu terceiro item. Bom, infelizmente, de novo, tem umas cores que estão faltando aqui. Mas isso aqui seria uma supernova, a supernova estaria emitindo um próton de alta energia e o próton de alta energia colide com um grão de gelo no espaço. A pergunta é quais são os fenômenos físico-químicos que vão ocorrer. Bom, a primeira coisa que ocorre quando um próton atinge um objeto é a emissão dos dois lados, entrada e saída, de elétrons. Isso se chama emissão secundária eletrônica. É a primeira coisa que ocorre. Pode ocorrer alguns fótons também. Depois vem, de novo está faltando aqui, mas tem outras cores aqui, saem íons secundários. Primeiro saem os elétrons e depois os íons vão depois. Por que, que os íons vão depois? Porque a massa deles é 2.000 vezes maior do que a dos elétrons. É uma questão de dinâmica. Os elétrons são muito rápidos. Primeira coisa que ocorre. Então, emissão secundária, elétrons. A outra tem esse nome bonito de sputtering, erosão. Ela pode ser íons ou pode ser neutros. Os íons são mais rápidos, os neutros são mais lentos, mas ambos ocorrem. É o sputtering que vai destruir o material, porque os elétrons não destroem. Os elétrons, eles vão e voltam. Mas na hora que sai o íon, ele vai e não volta. Então, erode. E lá dentro, em azulzinho, vão acontecer as reações químicas, porque nem os elétrons, nem os íons, nem os neutros podem sair do grão. Eles estão confinados lá dentro. Então, a única coisa que eles podem fazer é rearrumar. Eles se rearrumam. Isso se chama reação química. Nesse processo tem aquecimento, então você pode ter transformações estruturais, você pode compactar o gelo, você pode amorfizar o gelo, você pode cristalizar, você pode sublimar o gelo se for muito, então todo, se o grão for muito pequeno, passou um raio cósmico ali e faz puf, foi embora. Então tem o aquecimento e sublimação. Então estão aqui essencialmente os fenômenos físicos que nos interessam. E conhecer esse processo é conhecer esses fenômenos aqui. Então, eu tenho que, por causa do tempo, eu tenho que ir a algum e vou um pouquinho nas reações químicas. Mas para ir nas reações químicas, até agora eu um pouco que falei das observações astronômicas e falei um pouco dos processos. Nesse momento é que vai começar o seminário. Então, por isso que a história, eu posso falar o que quiser. Agora que a gente vai começar. Agora que vem as coisas. Tudo que eu falei agora são coisas que eu li. Agora talvez eu tenha alguma coisa a dizer que nós fizemos. Bom, para fazer as simulações com análogos, eu tenho esses elementos aqui, essas técnicas. De novo, a Michelle vai ficar brava comigo, eu não vou falar da espectrometria de massa, não vou falar da cromatografia, é uma questão de tempo. A gente, aliás, começou com espectrometria de massa, fez durante anos, mas não vai ser o assunto de hoje, o assunto vai ser só aqui. Bom, aqui está um exemplo clássico da espectroscopia ótica e aqui um exemplo clássico da espectrometria de massa. Isso aqui é o metano, isso aqui é a água. Então, qual é o objetivo? O objetivo é fazer em laboratório, reproduzir em laboratório, aquilo que nós imaginamos que esteja ocorrendo no espaço. Esse que é o objetivo. Então, como é que a gente vai fazer isso?
Primeiro a gente tem que entender que quando o próton bate na amostra, aquilo que a emissão eletrônica e a emissão iônica, elas são extremamente rápidas. O que, que é rápido aí? Picosegundo. Picosegundo. Então, aquela informação que o espectro de massa nos dá, ela resulta de fenômenos que ocorreram em picosegundo. Então, é isso que significa fenômeno rápido. E na superfície, daí que tem a física da superfície, a química da superfície, porque o que está lá dentro eu não consigo ver, eu só vejo o que aconteceu na superfície. Isso aqui contrasta com os fenômenos lentos e de volume, que eles me são dados pela espectroscopia óptica. Porque, primeiro, a espectrometria de massa, ela ocorre imediatamente após a colisão. A espectroscopia óptica não, ela ocorre, a amostra relaxa, eu viro a amostra, trago o espectrômetro óptico e vejo o que aconteceu lá dentro. Isso demora 3 minutos. Mas 3 minutos em relação a picosegundo é infinito. Então, por isso que eu vou ver o resultado de uma série de processos químicos. Então, são fenômenos lentos. Tudo que a amostra podia fazer, aquecer, combinar, descombinar, já ocorreu, ela já entrou em equilíbrio, aí que eu vou e faço a espectroscopia óptica. Bom, por que, que eu estou dizendo isso? Porque eu estou dizendo isso é uma espécie de situação policial. Teve um crime. Eu quero saber quem cometeu o crime, como é que a coisa foi. Aí o que, que eu sei? Ah, eu tenho uma câmera que diz que o assassino entrou e depois eu tenho uma fotografia do cadáver no chão. Então eu tenho a situação inicial e a situação final. E eu tenho que descobrir o que, que aconteceu dentro do apartamento, porque a câmera estava lá fora e depois a fotografia foi muito tempo demais. Então são informações úteis, mas elas também não são completas. Aí eu preciso de todo um conhecimento, de toda uma cultura de química, para saber como é que eu saio daquela situação inicial, mas depois das outras que eu não tive informação, e para chegar na situação final. Então é esse o trabalho que a gente faz, e é onde que para nós físicos ele é mais difícil, porque a gente não tem a cultura química, não tem todo esse processo de evolução, onde talvez vocês aqui possam dar uma contribuição extremamente útil. Além disso, tem outras análises, eu posso ver o que, que sai da amostra, quer dizer, eu posso fazer uma análise dos gases e depois eu posso fazer uma cromatografia do resíduo, do que aconteceu lá depois. Né? Então, foi cremado ali e depois eu vejo o que, que deu o resultado. Mas não vou falar disso, não vou falar disso. Eu vou falar só disso aqui e só disso aqui. Bom, então como é que a experiência é feita? Primeira coisa, você faz um filme de gelo. Esse filme de gelo, que seria uma amostra do cometa, uma amostra do grão, ele é uma superfície, é um filme fino. O que é um filme fino? É uma superfície plana de 1 micron de espessura. 1 micron tem molécula dessa. 1 micron. Depois que o filme é formado, e a gente caracteriza o gelo depois que a gente forma. Como é que a gente forma o gelo? Simplesmente soprando um vapor em cima de um dedo frio. Esse dedo frio pode ser conectado ao nitrogênio líquido ou, numa situação mais sofisticada, a um criostato, que eu posso botar a temperatura que eu quiser razoável. A temperatura que se interessa, qual é a temperatura do espaço? A temperatura do espaço, bom, se for na superfície da Terra é 300 Kelvin, mas se for em Netuno já é 80 Kelvin. E se já for depois de Plutão, é 10 Kelvin. Bom, e se for lá na estrela, é 3 Kelvin. Temperatura média do universo é 3 Kelvin.
3 Kelvin é difícil de chegar lá. 10 Kelvin, não tanto. Então, o criostato que nós temos, a gente, digamos assim, vai estudar as amostras entre 10 e 200 Kelvin. Isso que a gente chama de frio. 300 Kelvin já seria temperatura ambiente, é outro esquema. Bom, então esse filme foi formado dessa forma. Depois ele é irradiado, irradiado com um projétil adequado. Quais são os projétios adequados? Próton é o primeiro candidato, partícula alfa é o segundo candidato, e depois a gente pode ir para um feixe de oxigênio, para um feixe de magnésio, para um feixe de silício e para um feixe de ferro, o níquel. Aqui a gente não tem condição de fazer feixe de ferro, então a gente tem que ir para um acelerador fora, na França. Ele é um grande acelerador, então lá eles, a gente pede, uma vez por ano a gente ganha feixe de ferro ou feixe de níquel, por aí. Então irradia o filme que a gente fez, faz a espectrometria de massa e lá dentro vão acontecer reações químicas. E aí a gente coloca no, de novo está faltando coisa aqui, a gente coloca no infravermelho e o infravermelho vai nos dizer o que, que foi que aconteceu lá dentro. Então a gente pode saber quais foram as moléculas que foram destruídas. Pode saber quais foram as que foram formadas. Como é que eu sei disso? Olhando as raias do espectro óptico. Então, olhando o pico do espectro óptico, da, vamos dizer que seja água, o pico vai desaparecendo e outros picos vão nascendo e eu vou acompanhando tudo e digo que a matéria se conserva e parará, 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 e vou tirando uns números que a gente chama de seção de choque. E que aquilo que some tem que ser igual àquilo que destrói. Então a gente acompanha, a gente faz uma dinâmica química. Bom, esse aqui é o sistema que a gente tem aqui na PUC, então tem o acelerador, quer dizer, os prótons são produzidos aqui. A escala, para vocês terem uma ideia, isso aqui é um tubo que tem mais ou menos 4 metros, mais ou menos da altura dessa sala. Então, um acelerador vertical, coloca-se hidrogênio lá em cima, ioniza o hidrogênio, acelera e sai o próton aqui, eu analiso num ímã e jogo na linha. Aqui está o criostato e aqui está o espectrômetro de infravermelho e a gente pode colocar ali várias amostras. Então, esse é o sistema experimental. Aqui é uma fotografia dele. O feixe de prótons está vindo por aqui, passou por um sistema de limpeza. Aqui tem uma sala fechada, porque o espectrômetro de infravermelho tem que estar em baixa umidade, então tivemos que construir toda uma atmosfera de controlada de climatização, de umidade. Aqui é dentro daquele quartinho, aqui é o espectrômetro de infravermelho. A câmara de análise está aqui, o espectrômetro ele abraça a câmara de análise, o feixe vem lá, e aqui é por onde a gente introduz as amostras. Esse é o que eu não vou falar hoje, mas é o espectrômetro de massa, é um espectrômetro de massa de tempo de voo, é um sistema triplo, a gente pode medir elétrons, a gente pode medir íons, a gente pode medir o feixe, é uma outra história. Esse é um espectro de massa, feito com aquele aparelho. Aqui é a água, a água é o gelo mais importante que tem no espaço, mais importante por quê? Por causa da abundância, 90%. Você olha para um cometa, 90% dele é água. Então, como ela domina, praticamente eu não tenho outro gelo puro, eu não tenho amônia puro, eu não tenho CO2 puro no espaço. Todos os outros gases, eles estão numa matriz de gelo de água. Então essa é a química importante. Eu tenho essa matriz de água e eu tenho que ver como as outras moléculas reagem na presença de uma matriz de água. Então, por acaso tem aqui uma pessoa, a chinesa que está ali, ela está fazendo a tese dela em água. Bom, o que que acontece quando você bombardeia a água? Você forma isso. E você forma clusters de água. E esses clusters, eles
estão aqui, esse é um espectro de massa. Então significa que um único próton, no caso aqui um único nitrogênio, batendo no gelo, espirra um grão de água que tem 30, a gente foi até 60, 60 moléculas de água. Um tiro. Um tiro. Ele faz um buraquinho no gelo e o gelo espirra esse grãozinho com 60 moléculas de água. E a gente analisa aqui a abundância deles. Bom, aqui é um outro gelo, fizemos para amônia, muito parecido, ligação ponte de hidrogênio, amônia muito parecida com a água nesse aspecto, espectro positivo, espectro negativo. Então são as séries que dominam. Vocês podem ver que tem um NH4 positivo, NH2 negativo. Esse aqui é um vagão, esse aqui é uma locomotiva, né? E aqui atrás tem um vagão feito de moléculas neutras de amônia. A água é a mesma coisa. Bom, voltei aqui para... agora eu estou no pleno seminário, eu estou em voo... Vai acabar rapidinho agora. Aqui é o metano. Então tem um espectro do metano antes e depois da irradiação. Então, algumas, é isso que a gente quer fazer. A gente quer comparar o que o feixe fez no metano. E são a evolução desses picos aqui que a gente acompanha. Então no caso do metano, a gente descobriu que tem todas essas frequências que o metano pode vibrar. Aquelas de uma assim, a outra assim e tal. E a gente nota que mais ou menos todas têm o mesmo comportamento. Então a gente sabe, em função do tempo de radiação, qual é a destruição do metano. Esse ângulo aqui é, na verdade, mudando aí as dimensões, o que a gente quer saber é a seção de choque. Tem moléculas que isso cai de repente, tem moléculas que caem devagarzinho, então as que caem devagarzinho são as resistentes, as que caem depressa são as frágeis. E esse número é que interessa. Então, o nosso objetivo é ter esse número para todas as moléculas existentes no espaço, que não são muitas. Estamos falando de umas 15. A gente já fez umas 12. Então, não é um trabalho assim, hercúleo. Bom, então essa é a primeira informação. Então, está aqui o metano desaparecendo e a pergunta é: se eu faço a radiólise do metano, o que vem depois? E a resposta está aqui, C2H6. Então, o que o metano gosta de fazer é de produzir etano. E de longe, isso aqui é logaritmo. Então, o que o feixe está fazendo? Ele está sintetizando o metano. Ele está quebrando, sim, mas dessa quebra forma, sei lá, CH3, CH2 e eles acabam se juntando e eu vou produzindo etano. Isso significa que no universo, se onde tinha muito carbono, onde tinha muito hidrogênio, o metano se formou naturalmente, sem ninguém ajudar. Mas depois que o metano se formou, frio, ele ficou lá. Ele pode ficar 1 bilhão de anos e não vai ter química nele. Porque ele está num ambiente agressivo, que tem agentes ionizantes, esse metano, essa experiência com análogo, está me dizendo que ele está se transformando em etano. Ahá, eu não sabia disso. E está me dizendo também que ele pode formar eteno e etino também, uma ordem de grandeza menor, eu não sabia. E está fazendo também coisas maiores, C3H8. Então eu vou bombardeando e esses picos vão aparecendo naturalmente. E você diz, isso está acontecendo lá em Andrômeda. Porque é a mesma coisa. Então esse é um exemplo típico do experimento que a gente faz. Esse outro exemplo aqui foi com metanol. A mesmíssima coisa. A gente começou com metanol antes, bombardeou durante muito tempo, viu aquelas subidas. E chegou à conclusão que isso estava acontecendo com o metanol. Ele é bombardeado, ou ele vem para cá, ou ele vem para lá. Esses números aqui dão, digamos assim, a probabilidade para que ele vá para lá ou para cá.
tá normalizado nesse aqui que nós chamamos de 100, que é a perda do hidrogênio. E ele vem por aqui, daqui ele junta com esse e forma esse. Esse aqui é muito pequeno, a gente não vê, a gente acaba vendo esse, pega um oxigênio. Então, o metanol bombardeado acaba formando CO2 numa proporção que a gente mede. Então, essa é a química que a gente faz. Faz no sentido de medir. Não tem teoria nenhuma aqui atrás. Tem picos, tem intensidade da banda. Bom, a gente precisa dessa informação que tem na tabela e dessa aí a gente tira os números. Então esse é o exemplo do metanol. Aqui o último exemplo é o ácido fórmico, mesma coisa, a gente faz o ácido fórmico gelo, irradia, verifica, aqui a gente tinha um espectro de massa. Então a gente sabe o que sai do ácido fórmico irradiado. Então a gente coloca a primeira coisa que sai. Depois que a gente descobre quais são os íons positivos ou negativos que são formados, a gente diz isso vai acontecer lá no bulk também, no interior, e depois a gente mede o infravermelho. E daí chega a conclusão dessa dinâmica química. É isso que está acontecendo quando um ácido fórmico puro é irradiado. Então isso que a gente tem para uma dezena de moléculas. O que está faltando agora a fazer? Colocá-los na matriz de água, porque é o caso real. Provavelmente a química vai mudar. Vão aparecer novos compostos. Aqui, por exemplo, no caso do... não tem nitrogênio, mas, bom, então tem que botar um pouco de amônia. Aí eu faço uma mistura típica que tem num cometo, coloco lá no moedor de carne e depois a gente fica sabendo o que aparece. Qual é a expectativa que a gente tem? É que se bombardear muito vai dar um aminoácido lá no final. É isso. Então o que a gente está fazendo? A gente está fazendo a vida a partir do, não do nada, mas é como Deus fez a vida, sei lá. Bom, então agora para terminar, o que que esse assunto todo, que discussões isso gera? Um deles está aqui, a origem da vida. Será que a vida começou assim? Será que ela começou no espaço até um certo ponto e parou? Aí teve que cair um cometa na Terra já processado e caiu dentro d'água e puff, encontrou outras temperaturas, outras coisas e puff, saiu a vida. Então você está vendo que tem uma parte aí, que essa parte inicial, ela está ocorrendo no universo inteiro. Porque tem raios cósmicos no universo inteiro. Tem gelo no universo inteiro. Então isso que eu acabei de descrever aqui para vocês, essa química toda, ela está ocorrendo no universo inteiro, hoje e sempre. Ponto. Para chegar na vida, ainda tem um caminho longo. Então, será que chega naturalmente ou tem que ter interferência de um planeta especial com temperatura especial, com pressão especial? Esse é outro departamento. Esse já não é mais, pelo menos, o nosso departamento. Aí você tem que ir lá na bioquímica, sei lá onde. Aí é outra história. Mas você vê que essas são as informações básicas que eu preciso para fazer uma discussão científica da origem da vida. Porque senão... Ah, eu acho que foi aquilo. Ah, eu não acho. Pronto, então fica elas por elas. Mas na hora que você tem as sessões de choque, a pergunta é, como é que desse material que você formou, você chegou na glicina? Tem que ter um meio. A glicina está lá no espaço. Ela foi formada. Como? Eu tenho que descobrir. E se eu descobrir, eu posso querer ir na fenilalanina. É o próximo passo. Vou numa coisa mais complicada. E talvez numa proteína. Bom, então se vocês pensam em origem da vida, vocês têm aqui o Big Bang, vocês formam os quarks, vocês formam os prótons e o nêutrons, vocês formaram as galáxias, da galáxia vocês formaram as moléculas inorgânicas naturalmente, CO, CO2, amônia, papapá. Mas hoje a gente sabe que o DNA existe. Se o DNA existe, você precisa da valina. A pergunta é como é que eu saio da água, da amônia e chego na valina. Esse passo
não está claro. É isso que a gente está tentando contribuir. Então, está aqui bem preciso o objetivo do trabalho que a gente está fazendo. Então, esses aqui são exemplos. Isso aqui aparece naturalmente, depois você vem com esses agentes ionizantes, você sabe que vai formar isso, mas você quer chegar lá. Então, ainda falta, coisa aqui. Talvez vá precisar ter uma cinética química, algum programa, porque não tem informação suficiente. E se isso aconteceu no cometa, e como provavelmente, sei lá, 50% dos oceanos da Terra foram formados por cometa, porque a água não existia no início, já veio depois, se o cometa já ficou 1 bilhão de anos no espaço, ele já chegou processado, ele já chegou rico em aminoácido, então quando ele chegou, ele botou aqui na Terra toda uma distribuição de aminoácido e aí a bioquímica entra em ação. Então, vocês estão vendo aqui, é a chegada da vida. E aqui eu vou dizer algumas das pessoas que participaram desse trabalho, que já tem quase 10 anos que a gente está fazendo isso. Tem a Cássia Ponciana, que é química, que está aqui. Cadê ela? Cássia, está ali. O Christian é físico, a Cássia é química, formado aqui pelo IQ. O Christian está ali também, fazendo física, pós-doc. A Natália está aqui, ali também é do IF, né? A Catiane está acabando de chegar, ela vai começar o pós-doc semana que vem, é daqui também do FRJ. O Jean, ele é do Cefet, é isso, Cássia? Está aqui o Jean? Jean? Ele ficou de vir, acho que não veio. Bom, o Jean é do Cefet, está fazendo mestrado em física. A Cíntia está fazendo física e iniciação científica. Ana Barros é do Cefet aqui do Maracanã. O Vinícius é do Observatório Nacional, é astrônomo. É claro que você tem que ter astrônomo envolvido aqui. A professora Maria Luísa Rocco e a Heloísa são aqui conhecidos de vocês. A gente teve uma colaboração, não foi com íons, mas foi com luz síncrotron, enfim, é outra maneira de você ver isso. E esperamos que a gente possa usar os elétrons também, que é outra maneira de fazer essas coisas. O Lúcio é um físico que está em Santa Catarina, Eduardo é do Cefet de Mesquita, é astrônomo, está na NASA hoje. Ele fez o doutorado nisso e agora ele foi para a NASA, gostou tanto que está nos Estados Unidos. Sérgio Pilinha e Diana, acho que vocês conhecem, eles passaram por aqui. Diana Andrade, tem o Rafael que está na França hoje trabalhando nisso. A Ana Mônica, que é daqui, esteve aqui, agora está no Unirio. O Luiz Mendes, que também passou por aqui, né, Luiza? E agora está na Bahia. E aqui são os colaboradores internacionais, e nós temos a Jin Jae Jing, que está onde ela? Ali, está ela aqui. Que está trabalhando com água. Então é isso que eu tinha que falar. Muito obrigado. Passei muito, você deixou, passei.